Galera, começamos a ser mais uma live, todos bem-vindos aí, galera. Isso aqui é uma live gravada, depois eu vou postar pra vocês aí, tá? Bora brincar no Dead by Daylight aí. Obrigado, tô sempre tá curtindo as lives aí, pelo YouTube ou pela Twitch aí. Thank you.
Galera que tá chegando na live, galera, isso aqui é uma live gravada, depois eu vou postar pra vocês, aí. Obrigado a todos que tá curtindo as lives aí, tá? Quando der semana que vem, eu volto a fazer as lives pra vocês ao vivo aí. Tá corrido pra mim, tá, galera? Valeu aí.
Galera que tá vendo essa live aqui, galera, essa aqui é uma live gravada que eu vou postar pra vocês aí, tá? Obrigado a todos aí curtindo a live aí.
Thank you.
Ah!
Galera, eu vou sair aqui, tá? Obrigado a todos que viram essa live gravada aí. Tamo junto aí.